O Jadson, ele é 10, ele então, tá ele tá aqui assim, ele... Chapou. É melhor, né, pra o gol aqui. E eu, pra, como canhoto... Pra um canhoto, eu teria que ter, né, a bola assim, vem aqui... Deixa eu ir no gol ali. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Já foi.